Bom dia a todos e todas. Convido todos a se sentarem para a gente iniciar a nossa reunião. Então, hoje, pode sentar. Então, hoje nós vamos dar continuidade ao nosso ciclo de reuniões de atualização em temas relevantes na prática clínica. E hoje nós temos assim um grande prazer de receber aqui a professora doutora Cláudia Pinto Marques Souza de Oliveira, professora associada do Departamento de Gastroenterologia e Nutrologia da FIMUSP. O professor doutor Venâncio Avancini Ferreira Alves, professor titular do Departamento de Patologia da FIMUSP, a doutora Isabela Bodaxini, desculpe, Taliberti, médica residente do programa de hepatologia da FIMUSP, e o doutor André Ubna Irayama, que é médico da divisão de anatomia patológica do HC FIMUSP. E hoje eles vão nos brindar com uma excelente reunião para discutir da esteatose ao carcinoma hepatocelular. De antemão, eu já agradeço muitíssimo todo o empenho, dedicação para a montagem dessa reunião e para nos atualizar nesse assunto tão relevante da prática clínica. Muito obrigada. Vocês estão? Então, tá bom. Bom, gente, como ela me apresentou, sou a Isabela, residente do segundo ano de hepatologia e aluna da pós-graduação da doutora Cláudia. Queria agradecer pela oportunidade. Bom, eu vou começar apresentando um caso clínico, seguido pelo Dr. André e o Dr. Venâncio, da equipe da patologia, que vão contemplar a gente com as lâminas, né? E depois também a aula da doutora Cláudia. Bom, gente, a gente escolheu uma paciente que tinha um acompanhamento prolongado no nosso ambulatório. Paciente que a primeira consulta foi em 2014, em 2004, uma paciente do sexo feminino, 55 anos, e ela foi encaminhada pela equipe da ginecologia por causa de alterações de enzimas hepáticas. Essa paciente, ela tinha um histórico de ter feito terapia hormonal, mas ela já estava 6 meses sem fazer o uso da medicação e mantinha alterações enzimáticas. Além disso, era uma paciente que tinha diabetes há 25 anos, era hipertensa e também tinha um sobrepeso com IMC de 27. Na ocasião, ela usava Glifage e também Glibencamida. A gente calculou o FIB4 e na aula vocês vão entender a importância desse score e veio 1,16. Para vocês entenderem, o FIB4 leva em consideração a idade, a TGO, a TGP e também as plaquetas. E como eu trouxe aqui, um FIB4 menor de 1,3 tem um bom valor preditivo negativo para descartar fibrose avançada. Bom, então, explicando como é que foi, devido a essas alterações das enzimas hepáticas, a gente pediu a investigação de hepatopatias, veio negativo, a gente optou por fazer uma biópsia hepática. Nessa biópsia veio uma fibrose F2 e também um score de atividade, o NAS, de 7, por causa de uma esteatose Gal3, balonização moderada e infiltrado inflamatório moderado também. Então, foi otimizada a dose de metformina e a gente também iniciou N-acetilcisteína e, claro, orientamos mudança do estilo de vida. E aí ela vinha no acompanhamento irregular nos últimos 10 anos e fazendo uso de glicazida, metformina e N-acetilcisteína. Em 2015, ela realizou um FibroScan que veio um pouco alterado, né? Veio já com uma alteração importante da elastografia, veio 16,2 KPA, com IQR de 10%, compatível com uma fibrose F4. E também o CAP de 225, IQR de 26, compatível com uma esteatose zero. E aí, diante dessa alteração importante, já que a biópsia dela era F2 e agora veio compatível com F4, foi indicada uma nova biópsia para essa paciente. Na ocasião, o FIB4, que é aquele score que eu tinha comentado com vocês, já veio de 3,03, que é compatível com fibrose avançada, que vocês vão poder ver na aula. Bom, gente, eu só coloquei aqui para vocês verem, né, o FibroScan, um aparelho bem moderno, que a doutora Denise tem, né, no ultrassom. E eu coloquei para vocês verem que, dependendo da patologia hepática, o valor do FibroScan pode variar para dizer se é F1, F2, F3, F4. Então, para vocês saberem que isso tem que ser levado em consideração. E também que o grau de esteatose a gente gradua em 4 graus de 0 a 3.
Então, agora a gente vai para a primeira pergunta. Eu peço que vocês escaneiem esse QR Code e respondam a pergunta, que é: quando a gente indica biópsia hepática? Bom, gente, então, assim, né, em 2015 a gente viu aquela alteração. A ressonância dessa paciente tinha uma quantificação de gordura hepática de 10%, e aí então foi realizada uma nova biópsia hepática condizente com o MESH. A doutora Cláudia também vai entrar em consideração que a gente teve uma mudança de terminologia, e ela houve uma progressão de fibrose de F2 para F3 e mantinha um grau de atividade 6, compatível com esteatose 2, balonização grau 2 e infiltrado inflamatório moderado grau 2. E aí a gente vai já para a segunda pergunta, para a gente saber que medicação, diante desse quadro, a gente inicia para essa paciente agora. É muito spoiler, né? Mas após essa biópsia, a gente introduziu pioglitazona, só que essa medicação acabou sendo suspensa por a médica que estava acompanhando ela externamente. Essa paciente ficou somente com glicazida e metformina. E aí ela manteve seguimento, realizou em 2018 novamente um fibroscan, que houve a gente percebe uma piora também no KPA, veio foi para 28, né, e mantinha um CAP de 221. Em 2020, essa paciente iniciou o uso de Glichambi, que é a empaglifosina com linagliptina, e aí a gente começou a observar uma discreta redução do peso. Em 2021, ela realizou um ultrassom, que a gente já observa um aumento da veia porta e uma esteatose acentuada. E nesse mesmo ano, essa paciente faz uma endoscopia que demonstra cordões varicosos de fino calibre. E novamente, a nossa equipe prescreve pioglitazona. Em 2022, essa paciente começa com mudanças comportamentais mais importantes, com uma perda de peso mais importante, e vai para um IMC de 23%. E acaba agendando no nosso ambulatório uma consulta fora de dia por um nódulo apresentado no ultrassom, que ela estava fazendo regularmente. E eu trouxe essa tabela mais para vocês verem que assim, é uma paciente que desde o começo nunca teve enzimas hepáticas normais, sempre mantinha alteração de TGO, TGP, fosfatase, gama, e também que o controle dela glicêmico, né, hemoglobina glicada, também sempre assim, fora da faixa, né? E nesse final aqui em 2022, a gente já percebe que essa paciente tem uma queda da albumina e também começa a apresentar plaquetopenia, né? E aí, diante dessa alteração no ultrassom, a gente pediu uma tomografia. Nessa tomografia, a gente consegue ver esse nódulo aqui, ó, hipervascularizado na fase arterial, e que a gente observa um washout, que ele fica mais endegrecido em relação ao parênquima, que a gente fala que é uma lavagem, né? E aí, essa é uma classificação que dá um LIHADS 5, que a gente pode classificar como LIHADS porque ela já tem uma hepatopatia crônica, de 4,7 centímetros. O CHC, o carcinoma hepatocelular, é uma das poucas neoplasias que a gente pode fazer diagnóstico somente com imagem, né? Na ocasião, a paciente era Child A5, MEL de 7 e um ALB score de 1. Isso é importante porque isso vai determinar o tratamento que a gente pode fazer para essa paciente. Diante disso, ela foi submetida a uma segmentectomia em 10 de 2022. E para finalizar, só falar da evolução dela na última consulta, a paciente começa a apresentar um quadro de ascite, edemas e membros inferiores. Então, assim, com essa ascite, ela já é considerada uma descompensação dessa hepatopatia. Um MEL de sódio de 8, agora já vai para um Child de B8. Uma anemia, uma plaquetopenia, e a gente observa que ela mantém essas alterações das enzimas hepáticas ainda com uma albumina baixa, como é esperado da evolução do quadro dela. Retrospectivamente, a gente fez a dosagem do PNPLA3 e ela é genótipo GG, e vocês vão entender a importância desse genótipo para a progressão da doença dela na aula também da doutora Cláudia. E é isso, muito obrigada a todos, espero que tente. Conseguem me ouvir bem? Bom dia a todos, meu nome é André, eu sou médico patologista aqui do Hospital das Clínicas, da Faculdade de Medicina da USP, e eu estou aqui falando tanto em nome do departamento, agradeço muito o convite, a gente adora vir em reunião, apresentar nossas lâminas, é uma grande alegria para a gente. Então, a gente tem que entender qual que é a interação desse caso com a patologia, que espécime eu tenho. Então, são três espécimes que a gente tem, os dois primeiros são biópsias, ou seja, radiointervencionista faz uma biópsia, uma agulha sai, pega um fragmento filiforme, processa e a gente olha. Última segmentectomia, que daí já é um espécime cirúrgico, que foi onde foi feita a ressecção daquele tumor.
Comparando, só para a gente entender, aquela biópsia de 2005 foi feita com uma paciente com manutenção de elevação de enzima de transaminases alteradas, não estava aderindo ao tratamento muito bem. E resumindo, o que tem nesse caso? Foi. Então, o hepatócito, essa célula que está aqui, é uma célula quadradinha, bem rosa, bem bonitinha. Ele tem uma função que ele pode acumular gordura como forma de depósito, mas depois de um tempo isso vira patológico. Então, se acumula muita gordura, a gente começa a ter essas gotículas branquinhas que a gente está vendo. Isso daqui é esteatose. Esteatose por si, quando vai se acumulando, acelerando, essa gordura gera lipotoxicidade, radicais livres, e a gente vai acabar danificando essa célula. Ou seja, tem uma atividade de lesão. E um dos marcadores que o patologista adora falar, que a Isabela mencionou, é a balonização. É que nem nome fala, balonização lembra um balão, uma célula grande, mais clara, arredondada, que é essa célula aqui. Isso aqui é um marcador de lesão da célula. Então, sim, essa célula, esse hepatócito está sendo agredido. E se é uma hepatite também, a gente tem um pouco mais de inflamação. Então, quando a gente junta tudo que eu fui falando de esteatose, balonização, inflamação, daí sim a gente vai fechando uma esteatohepatite. Isso é a doença da paciente. Conforme vai tendo lesão do parênquima hepático, a gente vai tendo um acúmulo anormal de colágeno. E nesse campo aqui, com muita imaginação, vocês conseguem ver esse feixe rosa mais denso, que se eu colocar essa coloração que ajuda bastante, que chama picrocírios, a gente vê um septo passando pela biópsia. Então, o diagnóstico dessa paciente é uma esteatohepatite em atividade com septos. A próxima biópsia, a gente sempre faz biópsia com uma pergunta. Então, a gente percebe uma paciente mantendo com alteração e com alteração do fibroscan mais acentuada. Fazendo essa biópsia, uma coisa que ela mostra vira quase uma repetição da anterior. Então, a gente tem esteatose, bastante esteatose, aqui até microvesicular um pouco, tem balonização também e ainda está inflamado. Ou seja, a esteatohepatite, essa biópsia aqui é de 2016, a esteatohepatite que eu diagnostiquei lá em 2005 continua em atividade depois de 11 anos. Então, sim, essa doença está atacando a paciente durante esse tempo todo. E o que mais preocupou, provavelmente, a doutora Isabela e a doutora Cláudia, foi que a gente percebeu que a fibrose acentuou com o passar do tempo. Então, a gente fala muito escala, número, F2, F3, mas eu tinha um septo. Esse septo começou a acentuar tanto que ele começou a fazer, em alguns momentos, um esboço de nódulo. É a transformação nodular que, às vezes, a gente menciona no laudo. Então, a lição dessa biópsia é que, depois de 11 anos, a doença continuou plenamente em atividade e a fibrose acentuou. Aqui, agora, essa paciente teve aquela lesão cística, foi acentuando, permaneceu com alteração de função e, obviamente, uma lesão nodular aqui no meio do campo. Mas vamos focar um pouco aqui. Um ponto interessante, segmentectomia é um espécime cirúrgico, aqui está a margem que a gente tanto fala. É interessante, eu acho legal, comparar a macroscopia com os achados de imagem. Então, a gente tem uma lesão nodular. As áreas císticas de necrose provavelmente são esses pontos aqui que são bem violáceos. Isso daqui é peliose, é sangue acumulado de forma cística dentro da neoplasia. E quando a gente olha fora do tumor, que está enorme, que a gente olha o resto do parênquima, dá para perceber que ele é mais nodular já. A gente consegue ver de longe já. E quando a gente, só para mostrar uma coisa que eu achei bonita, isso aqui são lâminas escaneadas, a gente não usa só uma coloração na patologia. A gente tem que associar no nosso trabalho várias colorações para ver alterações tanto de colágeno quanto de fibra reticulínica. E o ponto, no final de tudo isso, a paciente fez essa ressecção, tem menos esteatose, tem um pouco ainda, mas permanece com balonização. Depois de todo esse tempo, a esteatohepatite continua em atividade. E aqui, para ficar bem bonito, a doença da paciente é esteatohepatite. Teve uma progressão de atividade, e essa fibrose se acentuou tanto que ela chegou no estadio cirrótico. Cirrose não é uma doença, cirrose é um estadio final, é uma doença hepática avançada. Então, é isso que a gente está vendo nesse espécime aqui. Ficou tão acentuada essa fibrose que formou nódulo.
Então, aqui é uma comparação com todos esses anos, o que aconteceu com essa paciente em relação a essa fibrose. Começou com septos, depois transformação nodular, até chegar na ressecção cirúrgica com cirrose. E a neoplasia em si? Aqui é só para mostrar que a gente, quando vai fazendo a avaliação, tudo que a gente olha na macroscopia, na imagem, a gente puxa para a microscopia. Nada isolado de nada. A gente não faz magia, não tira nada do nada. Então, tudo que a gente vê na macroscopia vai para cá. Não vou detalhar demais, mas vocês viram que os hepatócitos eram organizadinhos, trabéculas finas. Aqui a gente vê que tem muito mais núcleo do que esperam. Um bom referencial, está muito roxa essa lâmina. Realmente, está muito roxa. É porque a gente tem muito núcleo. E as trabéculas, que eram tão fininhas, estão bem espessas, desorganizadas. Aqui aquela área que a gente mencionou tanto de violácea, de sangue, isso daqui é a peliose, aquela região central do tumor. Então vejo um tanto de sangue que está acumulando aqui, que dá aquela impressão cística ou necrótica ao exame de imagem. E o interessante é que essa neoplasia, então tudo isso que eu falei, uma proliferação de células que lembram hepatócito, com crescimento desregulado, já vai fechando o carcinoma hepatocelular. E o interessante é que as células do carcinoma hepatocelular lembram a doença de base da paciente. Então a gente tem célula balonizada no meio da neoplasia. E uma coisa que a gente reforça muito é que o carcinoma hepatocelular é só um nome. Então cada vez mais está aparecendo o sobrenome. Então a gente fala carcinoma hepatocelular subtipo esteatohepatítico. Porque a gente está valorizando cada vez mais a etiologia e como ela influencia no tumor. É só isso que eu tinha para falar. Professor Venâncio, você quer comentar alguma coisa? Obrigado, André. Obrigado pelo convite. Que bom todo mundo reunido para discutir caso e, em cima dos casos, discutir conceitos. O principal conceito que nós da patologia queremos passar para vocês com esses casos é neoplasia, é cada uma um tipo. As neoplasias hepatocelulares, hoje, são subdivididas conforme o padrão macroscópico, conforme o padrão microscópico e conforme o processo causal ou as várias causas que ali se reúnem. Então, não adianta só dizer carcinoma hepatocelular, câncer de fígado, como nós dizíamos quando residentes, hepatoma. Se nós não agregarmos o detalhe em cada caso, nós não estaremos caminhando no que a moda diz tanto hoje, personalizar a medicina. Personalizar a medicina é esse, entender que essa senhora não tem uma hepatite viral, não tem um processo de esteatohepatite alcoólica. Cada caso tem que ser integrado no contexto etiológico, o mecanismo da lesão, e aí nós entendermos para onde está indo. Então, o ponto essencial é essa cirrose vem de uma esteatohepatite. A grande síndrome onde tudo isso aconteceu é a síndrome metabólica, é o conceito da doença esteatótica do fígado, mas a doença esteatótica, a síndrome metabólica da paciente como um todo, e nesse ambiente, mecanismos muito claros levando a um sofrimento do hepatócito, o sofrimento levando a um distúrbio arquitetural, a fibrose é o resultado disso. Estava falando no curso de pós-graduação de patologia hepática ontem à noite, do que morre o paciente com a doença crônica do fígado. Ele não morre de fibrose, ele não morre de neutrófilo, de TGO, ele morre por insuficiência hepatocelular, ele morre por distúrbio de coagulação, encefalopatia, ele morre por hipertensão portal, por infecção, pelas insuficiências dos outros órgãos. O que está levando a isso? Então, esse é o conceito mais importante. O André e a Isabela trouxeram bastante bem esse dado. Cada doença tem a sua peculiaridade e, ao estudarmos esse câncer de fígado nesse contexto, nós precisamos entender que ele é diferente de todos os outros cânceres de fígado nos outros contextos. Eu fui surpreendido que nós vamos ter uma reunião extraordinária da congregação, vou ter que ir para lá, mas queria desejar uma boa reunião para vocês e convidar quem quiser amanhã, meio-dia, como parte da nossa atividade do curso de pós-graduação, o professor Pródromos Hitiroglou, de Stella Salônica, vai apresentar exatamente esse conceito. Beyond cirrhosis. Cirrhosis not one disease, but a stage of several diseases.
Isso amanhã, se vocês quiserem, o André deixa o e-mail dele e vocês podem acessar, é aberto e vai demorar meia hora, essa ideia de personalizar cada uma das doenças. Bem, André, bem, Isabela, obrigado. Obrigada, professor Venâncio, obrigada, Isabela e André, obrigada, professora Yolanda e o Departamento de Clínica Médica pelo convite. Nós escolhemos esse caso, foi propositadamente, para que vocês observem uma evolução de uma paciente, então, desde a disteatose até o carcinoma hepatocelular. E nós vamos tentar, aqui nesses minutos, avaliar como que a gente pode predizer isso ou tentar predizer nesses pacientes em quem nós devemos ter uma atenção maior. O conceito anterior era non-alcoholic fatty liver disease, né, que engloba um largo espectro de doença, como já foi falado, desde esteatose simples até esteatose com inflamação e balonização, que é a esteatohepatite, evoluindo para fibrose e cirrose. Esse nome foi mudado em 2020, eu tive a honra de participar de um grupo internacional em que nós tentamos, eu diria, chamar mais atenção que essa doença não era exatamente não alcoólica, e sim uma doença metabólica. O próprio nome não alcoólica, ele não chama atenção para uma doença metabólica em que todas as áreas que estudam síndrome metabólico deveriam prestar atenção. Então, foi mudado para MEFLD e, mais recentemente, agora em 2023, a Associação Latino-Americana, Brasileira, a Europeia e a Europeia e a Americana, nós mudamos novamente essa classificação para tornar mais simples ainda e pela conotação pejorativa do fat, principalmente em inglês, foi trocado para esteatótico. Então, isso gera uma certa confusão. Atualmente, vocês têm que pensar em MESLD, que se você tem um critério da síndrome metabólica, uma imagem de esteatose ou biópsia, e critério cardiometabólico, isso é importante, porque é a principal causa ainda de morbimortalidade, mortalidade, principalmente em doença não avançada, você tem a MESLD. E se você tiver outra associação como o álcool, chama METLD, se você tiver outra causa de doença esteatótica sem ser metabólica, você coloca em outras causas. Então, vocês vão ver, a partir de agora, MESLD. E já foram publicados, esse é um dos trabalhos que mostra que o NEFLD, 99% ele está associado ao critério de MESLD. Então, aqui, do ponto de vista educacional, a gente vai sempre falar atualmente em MESLD. A MESLD, vocês veem que a América do Sul tem uma prevalência de 30%, tem alguns trabalhos até do grupo do professor Lotufo, aqui epidemiológico, que vê isso num segmento a longo prazo epidemiológico. Então, o Brasil está nesse contexto de uma incidência e prevalência alta. Nos Estados Unidos, já é a primeira causa de transplante, tá? É a MESLD, ela superou o vírus C e a doença alcoólica. Aqui no nosso meio, no serviço de transplante, em 10 anos houve um aumento da incidência de transplante por carcinoma hepatocelular de 6 vezes. Isso tudo, cada vez a gente vai ver mais. Eu acho que é por isso a importância desse tema dentro do contexto da clínica médica da medicina interna. Porque os fatores são inúmeros, todos associados à doença metabólica. Então, desde os fatores que a gente diz contemporâneo, né, da vida moderna, como sedentarismo, uso de cigarro, obesidade, já existem trabalhos com poluição e doença metabólica, inclusive eu também MESLD, o excesso de frutose, há fatores já conhecidos, né, que são os fatores metabólicos da síndrome metabólica. Ainda tem alguma coisa, ainda muito por se aprender, mas relacionada à disbiose intestinal como uma causa de aumento da permeabilidade intestinal e endotoxemia crônica, e fatores genéticos, como a Isabela falou, que vocês vão ver que também são importantes nessa doença. Tudo isso leva ao acúmulo de ácido graxo no hepatócito, ou porque chega muito, ou porque, de novo, lipogênese é estimulado que a célula produza
ácidos graxos. Então, se você já tem um aporte aumentado por tecido adiposo, lipólise, por resistência insulínica, por fatores aqui relacionados à endotoxemia crônica, você também tem um acúmulo relacionado a, de novo, lipogênese. Tudo isso leva a um aumento do estresse do retículo, aumento do estresse da mitocôndria, com aumento da produção de espécies reativas de oxigênio, que vai ativar diretamente a célula estrelada, que é um lipócito diferenciado, que está no espaço do sinusoide, que, quando ativado, ele produz colágeno. E, por outro lado, também ativa toda a cascata inflamatória. Então, isso que leva à progressão do paciente, o acúmulo desse ácido graxo, desencadeando, então, uma resposta da célula estrelada a produzir colágeno e uma resposta inflamatória. Por que alguns pacientes permanecem com esteatose e outros evolui, então, para inflamação, fibrose, né? Isso tem a ver com toda essa conjuntura. Se eu tenho mais fatores de risco, por exemplo, se eu sou diabético, obeso, dislipidêmico, eu tenho maior risco do que se eu tenho só obesidade. Se eu tenho o genótipo GG, que a gente vai ver aqui, do PNPLA3, eu tenho maior risco. Se eu não era hipertenso e fico hipertenso, eu tenho maior risco. Então, é a somatória desses fatores que, ao longo desse tempo, vocês viram que é uma paciente que 2005 estava aqui, estamos em 2022, e em 2022 ela desenvolveu o carcinoma hepatocelular. Só que existem alguns rápidos progressores, então nem sempre leva 10 anos para evoluir, ou 15 anos, mas pode evoluir como 6 anos os progressores rápidos. O importante é chamar atenção que esteatose, gordura no fígado, não é normal. Tá? Esse conceito ele tem que existir. E daí a gente vai aprender como manusear esse indivíduo, saber se ele tem alto risco ou baixo risco. Quais são os fatores que eu diria clínicos, fenotípicos, que sugerem uma progressão mais acentuada? Idade avançada é 50 anos, não é tão avançada assim. Estado reprodutivo, muito importante. Mulheres após a menopausa, pela diminuição do estrógeno, pode acelerar a fibrose dessas pacientes. Raça, hispânica e asiática. Vocês vão ver que os asiáticos, eles têm, às vezes, o IMC mais baixo, mesmo assim, eles têm esteatohepatite e progridem para fibrose e cirrose. E, como eu falei, do ponto de vista clínico, que a gente está no AGD ou na atenção primária, é o número de fatores de síndrome metabólica. Tem trabalhos mostrando que, se você tem obeso e diabético mais 50 anos, você tem uma chance de 66% de evoluir para uma fibrose grau 3. Tem esse score, que é a inversão da ST sobre a LT. A LT, em geral, está mais aumentada na doença não alcoólica, né, na metabólica, e a ST na alcoólica. Quando há essa inversão, pode sugerir fibrose. E outra coisa bastante importante, se ela é positiva, a LT aumentada sempre, como a dessa paciente, como o André mostrou, que ela mantinha atividade inflamatória. Então, esses são os fatores principais de comorbidades. A gente chama atenção aqui, que não é muito, muito visto, mas é importante, a síndrome do ovário policístico. A gente acompanha, junto com a endocrinologia e a ginecologia, mulheres mais jovens com fibrose, inclusive F2, F3, e algumas doenças endocrinológicas, como o hipopituitarismo e redução de GH. E os fatores genéticos, que é esse que eu vou comentar. Esse polimorfismo, chama PNPLA3, na verdade é uma adiponutrina, ela está na posição 148 e normalmente ela faz a hidrólise do triglicérido ou do ácido graxo dentro do retículo endotelial. Quando você tem uma mutação muito simples, você troca o C pelo G, você não consegue que essa proteína funcione. Qual a importância disso atualmente? Prever se esse paciente tem maior risco ou menor risco, e, para vocês terem uma ideia, a gente faz um trial de fase 2, que já usa essa proteína, a gente dá a cada mês para o paciente, e ele tem uma correção dessa proteína com melhora da esteatose nesses pacientes. Então, é um gene importante, ele foi descoberto num estudo americano chamado Dallas, em que eles viram que os pacientes que acumulavam mais triglicéride
pela ressonância, eles tinham o genótipo GG. E isso era igual entre as raças. Então, mesmo raças diferentes, quando eles tinham o genótipo GG, eles tinham mais esteatose. Isso já é validado na literatura, vocês veem, tem várias meta-análises mostrando que, sim, esse polimorfismo ele aumenta a esteatose, ele aumenta o risco de esteatohepatite e alguns trabalhos aumentam o risco de carcinoma hepatocelular. Nós aqui validamos esse polimorfismo e vimos que na nossa população 20% dos pacientes tinham genótipo GG de 248, que é mais alto do que da população americana e se assemelha à população asiática, aumentando o risco de 3 vezes dele ter esteatohepatite. A gente foi chamada para fazer um editorial no Hepatology, justamente porque a gente tem estudado bastante isso, e se isso poderia ser indicado na prática clínica. Isso já tem, na verdade, aqui disponível. A gente pode discutir no final quando indicar, mas é algo que, na dúvida, você pode saber como seguir esse doente. Por exemplo, essa doente, se eu vi que ela estava progredindo e tinha o genótipo GG, talvez a gente fosse um pouco mais severa e enfática com a paciente. Existem já, então, scores que a gente chama clínicos genéticos, né? E que futuramente isso vai nos guiar para dizer qual é o paciente, por exemplo, que deve ser encaminhado para o hepatologista ou não, deve ser seguido pelo hepatologista ou não. Agora, o que, que a gente tem? A gente tem que achar esse paciente para melhor conduzir esse paciente. Qual é o paciente de risco que eu tenho que ter mais atenção? 30% da população não tem nem hepatologista para tanto paciente. E isso deve ser tratado inicialmente pela atenção primária, pela clínica médica, pela endocrinologia e só em casos mais avançados na hepatologia. Então, eu tenho duas perguntas que a gente se faz. Esse paciente, ele tem esteatohepatite ou ele tem só esteatose? E quanto de fibrose ele tem? Não é fácil responder essas duas perguntas, principalmente a primeira, mas o que, que a gente tende a ensinar? A LTST normais não quer dizer que o doente não tenha esteatohepatite e muito menos cirrose. Se ela está aumentada, como é dessa paciente, vocês veem que tem uma progressão, pode ter mais uma progressão pior. Mas dizer que não tem doença hepática ou esteatohepatite porque a LTST é normal, nessa doença não se encaixa. Tá bom? Então, não, essa é a mensagem. Da mesma forma, o ultrassom, você dá o diagnóstico de esteatose por imagem e seria o exame mais simples. Mas, em cirrose inicial, você não consegue identificar que ele é cirrótico, você só vê esteatose. E pacientes que têm esteatohepatite, também o ultrassom não dá o diagnóstico. Então, essas duas mensagens vocês têm que pensar. E o que, que a gente faz, então, para tentar melhorar isso aí? Recentemente, a Isabela fez retrospectivamente o FIB4, mas ele é recente, foi desenvolvido para hepatite C e depois validado na esteatohepatite. A gente faz o FIB4, que, na verdade, vocês aqui, esse QR Code, vocês vão acabar entrando num site de hepatite C, mas é bem simples de calcular no aplicativo. A idade, AST, plaquetas, LT, que tem em qualquer posto de saúde. Uma vez eu fazendo o FIB4, eu vou ver se esse paciente tem um FIB4 menor que 1.3. Se ele tiver, eu vou mostrar mais à frente, você pode chamar o paciente 2 anos depois para avaliar o fígado. Tá? E você vai acertar em torno de 70% a 80% dos casos. Esse outro é também validado, mas ele precisa da albumina, então ele é um pouquinho mais complexo e ele pode ser superestimado pelo IMC. Se o paciente tem IMC muito alto, ele pode superestimar. Ambos têm uma acurácia boa, o FIB4 uma acurácia melhor, para afastar ausência de cirrose avançada ou presença de fibrose avançada. Esse é o intuito do teste. O intermediário ele não é um teste bom. E há outro método que não está disponível em todos os lugares, é a elastografia, né? Que ela pode ser por fibroscan, ela pode ser por ultrassom ou por ressonância. O que, que ela mede? Ela mede a rigidez hepática. Dentro da rigidez hepática, pode ter fibrose, pode ter congestão, pode ter colestase, paciente quitérico, se ele está bebendo, aumenta. Então, nem sempre ela é igual à biópsia, mas ela é um bom exame de triagem
se eu tenho um quilopascal aumentado, como dessa paciente principalmente, ela tinha baixa, foi aumentando para 16, 22, 28. Algo está acontecendo e essa paciente está piorando a rigidez hepática. Pode ser inflamatória ou fibrose. E aqui, só para mostrar a ressonância, na verdade, para vocês terem uma ideia do que se faz na ressonância, é num paciente que não tem fibrose e o paciente aqui em vermelho, que tem uma fibrose F3. É óbvio que ressonância não é para todo mundo e não está disponível para todo mundo. Por isso, o FIB4 está disponível para todo mundo. E aqui, para mostrar que a ressonância tem uma acurácia melhor, tanto na quantificação de gordura, como na elastografia em relação ao FibroScan. De qualquer forma, o gold standard, que não é tão gold assim, porque tem sua heterogeneidade, é a biópsia hepática, para diagnóstico de esteatohepatite. O diagnóstico é histológico. Eu posso diagnosticar mesoldi sem que eu tenha biópsia. Tá? Contudo, a biópsia tem os seus riscos, é invasiva, não posso fazer em 30% da população, né? E pode ter complicações. E já foi mostrado aqui que a gente tem um benefício na biópsia. Então, quando indicar essa biópsia? Né? Vocês vão ver a maioria dos guidelines, eles vão falar isso. Quando você tem métodos não invasivos divergentes, né, ou inconclusivos, então eu tenho um FIB4 baixo ou alto, uma elastografia baixa. Quando eu tenho, por exemplo, um alto anticorpo, né, eu tenho um FANO, um padrão baixo, que pode ocorrer em 20% da população, e eu quero descartar hepatite autoimune, ou eu tenho muita enzima hepática muito alta, de 500, pensando em uma outra doença, uma associação de doenças, que também não é tão incomum assim. O paciente pode ter hepatite autoimune e estar com obesidade. Né? Confirmar a esteatohepatite e dar um tratamento específico para o fígado, que não seja para reduzir a obesidade, por exemplo, tem uma outra indicação, ou em protocolo de pesquisa. Então, na verdade, a resposta, né, quando você, aqui é o contrário, quando você indica a biópsia, quando os métodos não invasivos não são divergentes, para investigar outras causas, para confirmar MASH e fibrose avançada. Tá? Enzimas hepáticas normais, novamente, não nos diz que o paciente não tem até uma doença avançada. Então, aqui eu trouxe, que eu acho que é um dos mais didáticos que tem da Associação Americana de Gastroenterologia, que ele fala, tanto na atenção primária, endócrino, gastro, os especialistas em obesidade, eles têm que identificar fatores de risco, que é o que vocês veem no dia a dia, né? Diabetes, síndrome metabólica, ou que tem uma imagem de esteatose, afastar, né, outras doenças, o uso do álcool, e fazer um FIB4, que vocês conseguem fazer em qualquer lugar. Se o FIB4 for menor que 1.3, baixo risco. Se der maior que 1.3 até 2.66, é um risco indeterminado. O ideal é fazer uma elastografia. Professora, eu não tenho elastografia. E esse paciente mantém FIB4 alto, com comorbidades. Se eu não tenho elastografia, é provável que eu tenha que fazer uma biópsia. Você pode pedir uma opinião, então, do hepatologista. E quando ele é muito alto, 2.7, principalmente, esse é o ponto de corte 12, mas já tem trabalhos mostrando que o ponto de corte pode ser 15 para a cirrose nessa doença. Ele é um alto risco para doença hepática. Uma vez eu identificado esse paciente, é um paciente de risco, o que, que eu posso oferecer para esse doente? Eu não vou entrar muito em detalhe nas mudanças de hábito de vida, mas em resumo, o que tem na literatura é dieta quase mediterrânea, né, diminuir o teor de frutose, perda de peso de 7% a 10%, trabalho mostrando melhora na esteatose, na esteatohepatite e fibrose. Então, é esse o meu goal, meu objetivo para falar para o paciente. E exercício físico, lembrando também da doença cardiovascular, que é a principal causa de morte. Vocês vão me perguntar, se é a principal causa de morte, por que você fala tanto que vai até cirrose? Nos casos de fibrose avançada, muda a causa de morte mais importante, é relacionada ao fígado. E aí vocês veem essa evolução da paciente que estava, do ponto de vista cardiovascular, maltratada, mas não teve nenhum evento. O que, que você quer nessa doença? Você quer impedir essa progressão que vocês viram nessa paciente?
E, segundo alguns estudos, quando você melhora isso que o André mostrou, inflamação, balanização, esteatose, você concomitantemente melhora a fibrose. Por isso que o FDA, ele atualmente, ainda qualquer droga aprovada precisa da biópsia. Pode ser que isso mude, mas atualmente ainda é assim. Isso a gente vê bem claro na cirurgia bariátrica. Isso é um estudo de 5 anos, bastante interessante, que viram aqui a perda de peso, ó, mais de 10% do peso, e que os pacientes foram melhorando a fibrose em 5 anos. Contudo, F4, que são esses pacientes aqui, a maioria permaneceu igual. Pode haver uma regressão de cirrose? Hoje em dia a gente sabe que pode, se não tiver vascularização ou hipertensão portal importante. Mas, de qualquer forma, muito menos do que um paciente F3, F2, F1. Então, a gente tem que trabalhar nesses pacientes que têm fibrose menor. E há outro detalhe importante no tratamento, que vai mudar, vocês vão ver ao longo dessa década, é que você vai ter que individualizar o tratamento desse paciente, porque ele está numa idade reprodutiva diferente, ele tem uma microbiota diferente, ele tem a genética diferente, ele tem a distribuição corporal diferente. Né? Então, tem obesos muito graves, que tem quase nada de doença metabólica e pouca doença hepática, e tem pacientes com sobrepeso, com uma fibrose avançada. Então, você vai ter que individualizar, provavelmente, o tratamento desse doente. A outro ponto importante é que o fígado é a ponta disso, mas é uma doença sistêmica. Então, eu tenho que olhar o controle da obesidade, eu tenho que reduzir o risco cardiovascular e eu tenho que reduzir os desfechos hepáticos. Então, é outra exigência do FDA. Eu quero que melhore a histologia em 1 ano e meio, mas em 5 anos você tem que me mostrar que a droga reduziu a indicação de transplante, a descompensação hepática, incidência de carcinoma hepatocelular e doença cardiovascular. Então, vocês percebam que para ter uma droga relacionada a isso, aprovada, bastante difícil, provavelmente vão ter combinações de droga. E a outro ponto é uma abordagem multidisciplinar. Não é uma doença de hepatologista só, é uma doença de medicina interna e que a gente tem que trabalhar juntos. Quais são as drogas que estão disponíveis nos guidelines que vocês vão olhar? Basicamente, a pioglitazona, né? Que no estudo inicial foi melhora de 2 pontos do índice de ONS, e a vitamina E, que também foi isso, sem piora da fibrose. Essa revisão é mais recente, vocês veem os principais guidelines da Sociedade Americana, Europeia e de Endocrinologia também, vitamina E e pioglitazona. Isso foi baseado num primeiro estudo antigo, 2010, que viu que 96 meses depois, todos os parâmetros histológicos melhoraram com as duas drogas e a fibrose, nesse período, não melhorou. Mas o que, que aconteceu? Eles não estudaram vitamina E em diabético. Veio um outro autor, que é um autor que estuda bastante, e estudou em diabéticos e viu também que não houve alteração, nem efeito adverso em diabético, e com a mesma melhora em relação à histologia. Então, atualmente, se pode sim usar vitamina E em diabético e pode-se usar até associação vitamina E e pioglitazona. E um outro estudo, que também não foi visto em cirrose, mas teve esse estudo retrospectivo, que viu que os americanos que entraram nesse trial de 2010, eles tiveram menos descompensação hepática, menos indicação de transplante. Então, também há quem use vitamina E em cirrótico, embora a gente tenha uma consideração que não tem nenhum efeito metabólico. A pioglitazona não. A pioglitazona, vários estudos mostram melhora, então, histológica, inclusive da fibrose. Também melhora o risco cardiovascular, tem esse estudo PROATIVE, né, que mostrou tanto AVC como de infarto, uma redução com a pioglitazona. E essa meta-análise bastante interessante, mostrando que a pioglitazona foi tão boa aqui, até comparado com a cirurgia bariátrica, mas só para mostrar para vocês que é uma droga que a gente usa assim na prática clínica, foi indicada algumas vezes para essa paciente, e porque ela tem alguns efeitos colaterais, muitas vezes você tem algum edema periférico, se o paciente tem ICC, não pode usar,
ela tem risco de osteopenia. Então, é uma droga que você tem que usar, sim, quando bem indicada, principalmente se o paciente não for diabético, tem que ter biópsia hepática, mas que os estudos mostram uma das melhores drogas em relação à fibrose que a gente tem disponível no momento. Então, a resposta era pioglitazona. Essas são as desvantagens, tanto de uma como de outra. Vitamina E, na dose que foi utilizada, 800 unidades, ela tem estudos antigos de aumento da mortalidade global. É, eu chamo a atenção sempre do câncer de próstata. Então, em homens, se usar em pacientes mais jovens e que tenham muita inflamação. A ação da vitamina E, ela é antioxidante, ela melhora a balanização e a inflamação. E a pioglitazona tem alguns estudos de câncer de bexiga, mas a maioria mostra que não tem relação. Então, você vai pesar e individualizar se esse paciente tem indicação ou não. No nosso ambulatório, o que a gente faz? Paciente, principalmente com fibrose mais avançada, a gente usa pioglitazona, sempre avaliando esse risco de CC nesses pacientes. E a liraglutida foi um estudo pequeno, só de 50 pacientes, análogo GLP-1, que mostrou uma redução de 40% da esteatohepatite nesses pacientes. Então, em sumário, né, em resumo, a dieta que melhora a esteatohepatite são essas três drogas: a obesidade, diabetes, hipertensão, aí vocês já sabem bastante, e algumas com benefício cardíaco, renal e mortalidade. E para finalizar, eu vou falar rapidamente só o que tem de futuro e que foi aprovada uma droga pelo FDA agora em 14 de março. Então, vocês veem que diante dessa fisiopatologia, você tem várias moléculas. Só para vocês terem ideia do desenvolvimento dessas moléculas, aí estudo de fase 1 a 3. A semaglutida, ela já terminou o estudo de fase 2 e mostrou uma melhora de 60% da melhora da esteatohepatite, tá? Com redução do peso, mas não mostrou no estudo de fase 2 melhora da fibrose. Aqui tem questão do tempo ou não, mas não mostrou. A gente está agora fazendo estudo de fase 3, inclusive aqui no HC, se alguém quiser encaminhar pacientes. E algo interessante foi que uma parte desse estudo eles fizeram em cirrótico. O que aconteceu? Em 48 semanas. E observaram que os eventos adversos em cirrótico do análogo de GLP-1 eles foram muito, muito semelhantes aos quem não tem cirrose. Então, nos deu mais segurança de poder usar em alguns pacientes, como eu falei, individualmente, o análogo GLP-1 em paciente cirrótico. Só que não houve melhora da fibrose, não era esperado em 48 semanas. Um outro agonista PPAR semelhante à pioglitazona está em fase 3, a gente também está no estudo aqui no Brasil. Vocês veem que o PPAR, a pioglitazona, ela tem inúmeros benefícios, né? Na resistência insulínica, na de novo lipogênese, nos sinusoides, até na microbiota e na permeabilidade vascular. E o estudo de fase 2 mostrou melhora da esteatohepatite e melhora da fibrose. E, para finalizar, essa foi a droga que foi aprovada, ela chama resmetiron, ele é um agonista do receptor de tireoide, foi publicado agora no New England, dia 14, e é um estudo randomizado controlado que mostrou não só a melhora da esteatohepatite, como a melhora da fibrose. O FDA aprovou, ele está num custo de $47 mil ano, R$250 mil, então um pouco distante, né? Mas é um estudo que está aprovado parcialmente uma droga. Se ela melhorou a histologia, eu quero ver se ela melhora em 5 anos, e aí sim eu vou aprovar completamente em bula para esteatohepatite. E esse estudo aqui, do análogo do FG21, chama pegozafermin, que é exatamente uma droga antifibrótica, e aí fibrose avançada, houve redução até em cirrótico para F3 em torno aqui de 30%. Então, a ideia é que você vai combinar drogas para essa doença, lembrando que a condição mais importante aqui também é mudanças de hábito de vida, né? A gente espera que uma droga dessa cara resolva todos os nossos problemas, mas a gente tem que atuar tanto na prevenção
como no tratamento em relação a mudanças de hábito de vida. E só aqui no final, essa, para quem tiver, foi uma publicação do ano passado, em que a Sociedade de Obesidade, aqui eu coloquei a Cíntia Cercato, mas tem o Bruno Halper também, a Sociedade de Endocrinologia e a nossa de Hepatologia fez um guideline baseado em evidência, né? Evidência A, 1, etc., e que dá mais ou menos um norte aí do que tem de evidência para o tratamento desses pacientes que realmente precisam de tratamento mais importante nessa doença. Acho que era isso. Muito obrigada pela atenção. Excelente, professora. Abrimos para perguntas. Bom dia, professora. Aqui. Obrigado pela excelente aula. Eu queria que a senhora comentasse, por favor, um pouco sobre os benefícios da N-acetilcisteína para esses pacientes. Esse é um trabalho, na verdade, a Isabela não comentou no caso, mas assim, a gente fez um estudo piloto aqui e um estudo randomizado, multicêntrico, com a Unifesp e com a Universidade da Bahia. E houve melhora na balonização e na inflamação, um ano depois. Então, nessa época de 2010, não tinha nada para se usar. E como a N-acetilcisteína teria uma atividade semelhante à vitamina E, sem os efeitos aí adversos, a gente fez um estudo randomizado. Então, muito tempo a gente ficou usando. O estudo foi com metformina e N-acetilcisteína. E tinha ursacol no outro baço, com a metformina, e tinha só ursacol. E nesse da metformina, de fato, a biópsia melhorou. Então, por isso que ela usou naquela época. Atualmente, a gente tem usado cada vez menos, a gente usa mais em fibrose 1 e 2, que tem muita atividade inflamatória, porque é isso que eu acho, você tem que personalizar um pouco. Se é um paciente relativamente magro, por exemplo, com pouca síndrome metabólica, ele talvez tenha mais inflamação do que a própria doença metabólica, que ele chama lean mesh hoje em dia, né? Lean mesh. Esse é um paciente que, se a biópsia mostra, eu tendo a usar mais vitamina E ou, por exemplo, mais N-acetilcisteína. Mas foi isso. A gente não tem guideline nisso. Foi um estudo nosso aqui, randomizado, mas ele funcionaria como a vitamina E. Perfeito. Mais perguntas? Em relação, professora, ao acompanhamento da esteatose, né? Então, tem todas essas indicações. Como seria o acompanhamento em termos de imagem e de, eventualmente, evoluir para fazer uma elastografia? Na verdade, se você tem elastografia, você tem mais facilidade, né? Porque eu diria que a gente faz, e nos estudos são mais ou menos em 6 meses e 1 ano. 1 ano seria indicado para você avaliar, por exemplo, pelo CAP, que é um software que avalia a gordura, se caiu a esteatose e se caiu essa fibrose. A gente, por exemplo, tem um estudo que estamos levando para o Congresso Europeu, aqui até com o Mário Pessoa, que a pioglitazona reduziu em 20% a elastografia hepática. Então, é um indício. Se diminui o FIB4, ele vai diminuir se a enzima diminuir, se você diminuir de peso. A elastografia pode ser um segmento, e a gente faz anualmente nos nossos pacientes, até mesmo para ver se é um paciente que você tem que ficar de olho. Em vez de eu fazer ultrassom a cada 6 anos, se essa paciente começa a aumentar, eu poderia fazer um ultrassom em 3 meses de segmento. Então, a gente avalia com fibroscan. O ultrassom ele não é tão bom, ultrassom simples, mas se em 1 ano você tinha acentuada e veio para leve, é um parâmetro. E a melhor é a ressonância com PDFF, porque você quantifica exatamente o valor da gordura. Então, se eu tenho gordura de 30% e baixa para 10%, eu tenho uma avaliação. Nesses estudos do resmetiron, teve algo interessante. Eles botaram um cutoff de redução de 30% da ressonância. Qualquer trial hoje, em fase inicial, ele tem que ter redução de 30% na ressonância, porque eles viram que isso corresponde com a melhora histológica. Então, futuramente, a gente vai ter método de imagem, já tem ultrassom com quantificação de gordura, né? Que você vai conseguir, de modo não invasivo, avaliar essa eficácia, né, no seu tratamento. Perfeito.
Então, atualmente, se você tem um paciente com um exame de ultrassom com esteatose, você, teoricamente, já deveria pedir ressonância se fosse disponível. Não, na verdade, você vai fazer o FIB4. E se o FIB4 for normal? FIB4 normal, ele volta em 2 anos. Tá. Tá. E você vai fazer medidas de hábito de vida, controlar o diabetes. Porque tem a questão de já começar a ter fibrose sem aumento de FIB4. É, mas é uma percentagem pequena. Mas, do ponto de vista populacional, você tem que pensar custo-benefício. Né? Entendi. Por exemplo, talvez no teu consultório, pediria uma elastografia. Tá. Né? Pode ser convênio COBRE, por exemplo, por ultrassom. Né? Tá, e aí tu já tem essa ideia. Vem um F0, não tem por que fazer ressonância. Né? Tá bom. Obrigada. Maravilha. Mais alguma pergunta? Professora Isabela, quer fazer alguma pergunta? Tranquilo? Nós estamos no... Estamos juntos. Estamos juntos agora no ELSA. Tem uma professora, a Alessandra, que está interessada na esteatose. Que ótimo. Então, eu queria agradecer a todos, a equipe que montou a reunião mais ainda, pela excelente qualidade e todas as mensagens enviadas a todos. Dizer aos residentes que as aulas estão disponíveis no nosso site do departamento, né? Que eu acho que elas devem ser revisitadas aí para fortalecer a formação de vocês. Muito obrigada.